Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitch, um filme estreou em 2004, é o filme Van Helsing, O Caçador de Monstros. O filme tem ação, fantasia e aventura. O filme Van Helsing, O Caçador de Monstros. O filme é estrelado pelo Hugh Jackman como Caçador de Monstros, Van Helsing e Van Helsing, Caçador de Monstros, é um filme estreou em 2004. O filme custou 160 milhões para ser feito. Esse filme arrecadou nas bilheterias, no cinema, 300 milhões. O filme Van Helsing, um filme muito legal, estrelado pelo Hugh Jackman. Esse filme teve crítica de 24% no site Rotten Tomatoes, site crítica 24% de crítica. Esse filme teve um videogame de Van Helsing para PlayStation 2, Xbox, Game Boy Advance. O jogo segue um enredo semelhante ao filme. Esse filme teve um jogo para PlayStation 2, Xbox e Game Boy Advance. Teve um jogo do filme Van Helsing. Van Helsing, O Caçador de Monstros, é um filme. O filme foi gravado principalmente em Praga com recursos de computação gráfica. O filme apresenta uma nova versão da história do Conde Drácula, da história de Conde Drácula de Bram Stoker e outros monstros do Frankenstein, de Mary Shelley e do Dr. Jekyll, do Médico e o Monstro, de Robert Louis Stevenson e ao Corcunda de Notre Dame de Victor Hugo e ao Mito Universal do Lobisomem. Diferindo da obra de Tolkien, esse Van Helsing tem como prenome Gabriel em vez de Abraão. O caçador Van Helsing viaja para uma região misteriosa na Europa para tentar derrotar o Conde Drácula e o lobisomem e o monstro Frankenstein. Van Helsing, o Caçador de Monstros, é um filme de terror e ação que estreou em 2004. É um filme que tem aventura, fantasia. Você curtiu essa notícia? Esse filme é estrelado pelo Hugh Jackman. É isso! Até a próxima e tchau! O filme é estrelado pelo Hugh Jackman como Caçador de Monstros, Van Helsing. E Kate Bisland como Anna Valerius. Até a próxima! E tchau! Curte aí, até a próxima!